Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo, na área, no jogo Monster Hunter World Iceborne, nesse belo jogo aqui, galerinha. Trazendo para vocês mais uma de minhas build aqui voltada a lança-arma. É uma build aqui que eu montei para estar encarando a Dona Lunastra, né? A Dona Lunastra aí, a rainha do pó. Dona Lunastrazinha aí. Bem bacana essa build, viu, galera? Então vamos lá. Eu vou estar falando da build em questão, mostrando a vocês. Logo em seguida tá encarando a Dona Lunastra. Mas antes disso, lembrando a vocês, não esqueça da chinelada no joinha, galerinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem, né? Eu agradeço demais. E também outro recadinho, eu faço live final de semana. Quem puder comparecer na minha live, eu faço live sexta e sábado a partir das 17 horas. Quem puder comparecer, eu agradeço de coração. Bora lá conhecer a build. Bom, eu não estou utilizando a lança Kijar de gelo da Legiana. Estou utilizando Noite Branca. Noite Branca, que é a lança-arma, né, que a gente farma lá no Bariote, Presa Gélida. Eu acho que esse é o nome, Presa Gélida. Depois eu vou conferir. Mas é uma lança-arma bem interessante, bem bacana. Bem forte, né? Eu achei bem bacana essa lança-arma. E eu mudei. Estou utilizando ela, né? As únicas melhorias que eu fiz, né, lá nas Terras de Guia, foi a regeneração de vida, que eu achei bem interessante deixar na lança-arma. E mais elementos, status, nível 2, galerinha. Então tá aqui. Estou utilizando essa bela skin, que é a skin completa do Kushala da Hora, né? Achei bem interessante. Ah, bom, ali do lado temos os nossos status. Status de ataque está 642. A fiação é roxa. Uma fiação roxa passando por uma branca, que é bem bacana. Afinidade 15%, 580 gelo, elemento gelo, né? Morteiro normal, nível do morteiro é 7. A minha defesa está 981. 38 fogo, menos 9 água, 17 raio, 0 gelo e 15 dragão, galerinha. O amuleto que eu estou utilizando é o amuleto anti-vento, tá no máximo, galerinha. Eu aconselho utilizar resistência anti-vento no máximo, né? Pelo fato da Lunastra, quando ela libera, né, a supernova dela tunada, ela gera uma pressão de vento com a asa dela, que ela fica batendo as asas, e aquilo atrapalha, né, bastante a gente de utilizar mega poções e poções, né? Poções de cura. Né, o total. Então o antivento impede isso e ajuda bastante, galera. Ajuda bastante. Então por isso que eu gosto de utilizar antivento em todas as minhas builds, galera. Não só de lança-arma, né? Lança, fuzil arco. Bem interessante deixar antivento lá. Manto de impacto temporal, os que eu estou utilizando. O 7 é praticamente o 7, né, que eu estou utilizando contra o Teostra, né, que eu utilizei contra o Teostra. Né? E agora a gente vai aqui utilizar aqui na Lunastra. São três partes do Zora para ter a essência do Zora Macdarius, que aumenta o nível máximo da habilidade de artilharia. E duas partes do Alatrum, galerinha. Belezinha? Então temos aqui o Elmo, Zora Macdarius Alpha Mais. Já tem artilharia nível 2 e dois engastes níveis 2. O peitoral aqui do Alatrum, né, que já tem reforço de vida. Eu botei pelo fato de ter reforço de vida, que é bem interessante. Um engaste nível 4 e dois engastes níveis 1. As garras do Zora Macdaro Beta Mais, sem recuo. Mas isso aqui é besteira. Me interessa ali é o engaste, nível 4 e nível 1. Aqui nós temos também aqui o cinturão aqui do Alatrum, né? Reforço de vida, reforço de ataque nível 3 e resistência a dragão. Bem interessante. Mais engaste nível 4, engaste nível 1. E as perneiras do Zora Beta Mais, né, pelo fato de ter o engaste nível 4 e engaste nível 3, galerinha. Tá aqui o set montado. Esse é o set que eu utilizo contra a Luna. Os adornos são esses aqui. Infelizmente, o Noite Branca, né, a lança-arma do lado do Bariote, Presa Gélida, não vem com engaste. Então não tem como pôr nada ali. A gente tem que pôr algum engaste. Mas no Elmo eu botei aqui uma joia Aljava 2, que aumenta a capacidade de carga ali.
Olhos da Mente, que eu acho bem interessante. Joia dura resistência raio, né? Aqui no peitoral, duas artilharia também. Muro de ferro, mais quatro, mais uma artilharia aqui nas garras do Zora Beta mais. Mais uma muro de ferro aqui, mais quatro. Aqui no cinturão. E uma glutão. Glutão também é interessante, viu, galerinha? Deixar glutão contra a Lunasta, né? Que aumenta um pouco a velocidade de uso de itens. Se eu pudesse, eu botaria dois. Mas infelizmente a lança-arma não tem, né, não vem com engaste. Então a gente tem que deixar um, né, aqui. Bem interessante deixar glutão também. Joia dura resistência a fogo. Também tá aqui. E joia de escudo que não pode faltar, galerinha. E no manto, nocaute e ataque. Então tá aqui os adornos que eu utilizo. A habilidade ficaram daquele jeito, ó. Antivento tá no máximo, artilharia também. O bloqueio nível 4, ataque nível 3, reforço de vida 3, resistência a fogo 3, resistência a raio 3, resistência a dragão 3. Sem recuo tá vindo do partes ali do set. A tampão também, indignação também. Reforço de capacidade é graças a joia de Aljava 2. Comer rapidamente, né? Glutão ali, olhos da mente, aumento de bloqueio, galerinha. Belezinha, galera. Tá aqui a build montadinha pra gente estar encarando a Luna. E vamos lá ver como é que a build vai sair. Beleza, galerinha, vambora, vem comigo. Bom, galera, chegamos nela. Lunastra localizado à frente. Vambora. Já vamos mandar brasa aqui. O bom da Lunastra, galera, é que a gente não precisa utilizar Nula Fruta, porque ela não deixa, né, aquelas explosões. Ela não deixa aquelas explosõezinhas, isso é muito chato. Puxar ela pra cá. Vem, dona Luna. Tá muito aí. Bom ataque, hein, galera? Uma lança-arma aí. Um bom ataque. Bem interessante. Ah, uou. Puxar ela pra quê? Bom da Dona Luna é que ela não é tão ativa quanto o Teostra, galera. Então, já fica mais bacana. Tô querendo sair desse lugar aqui.
Vem pra cá. Ah, não pegou o dano de explosão. Tá bom. Bom, belo ataque, uma afiação. A afiação da lança-arma é bem bacana, galerinha. Bem interessante. Né? Já tá ali na metade da branca ali. Então a gente pode dar aquela afiadinha aqui agora. Bem bacana, gostei demais. Bem, bem show, bem show. Vamos dar aquela afiada aqui. Pronto. Voltamos aí pra fiação roxa. É lógico, quando a gente fizer as melhorias nas terras guias, galera, né, de mais status elemento, vai ficar bem bacana, bem melhor. Ah, ele virou, seu chata. Vem pra cá. Caiu, caiu, galerinha. Que beleza. Caiu aqui. E já vamos pegá-la aqui de novo. Belo dano, hein, galera. É um belo dano, belo dano. Bem bacana esse dano aqui. Bom, vou deixar ela voltar pra cá. Ah. Ela foi lá embaixo, lá. Tá bom. Deixa ela lá se bufar. Eu vim pra cá. Pronto. Vem, bicho. Nossa. Espera vir pra cá, galera. Bom, agora é a hora aqui, ó. O antivento é bom por causa disso. A gente pode ter aqui. De boa. Tomando aqui a mega poção. Sem problema nenhum. Por isso que é bom ter o antivento no máximo. Né? Aconselho a vocês deixarem no antivento no máximo. Né? Assim eu... A gente não vai ficar impedidos, né? De estar tomando aí a mega poção. A poção de cura. E tal. Então é sempre bom deixar o antivento no máximo, galera. Ah, fica quietinha, Lunastra. Tá decolando muito. Sentiu. Bom, vou voltar aqui pra minha basezinha. É aqui, ó.
aí, galera. Um ataquezinho bacana. A resistência tá boa também. Um bloqueio tá ótimo, né? Bem interessante o que eu falei antes. Deixa o antivento no máximo, porque aí vocês vão poder tomar sua mega poção. Só poçãozinha de boa. Né? Sem problema nenhuma. Pronto. Bora. Eu acho Teostra muito mais chato, galera, do que a Lunastra, sinceramente. Teostra é muito chatão. Chamar lá pra baixo. Desce. Eita, nós. Pra onde que ela vai? Vem cá, bicho. Ah, ela vai se bufar lá. Deixa ela se bufar então. Vai? Eita, tá difícil, Lunastra. Você não sabe o que é, rapaz. Mas que chata. Não sabe o que é? Sabe pra onde vai? Vamos lá. Tá indo pra lá e pra cá. Toma! Até agora eu não consegui montar. Não montei no Teostra, mas montei na Luna. Pronto! Eu querendo sair dali, tá? Vou descer. Eu prefiro descer, mas deixa eu pegar ele aqui de novo. Beleza, bora galerinha, tá bacana, bora, dá aquela fiada aqui bonita, bora lá, eu ainda não bati com a cabeça da bichinha na parede, né? Olha só, é verdade. Deixa eu ver onde que eu acho uma pedra daqui. Pedras. Pedrinha, galera. Onde que tem pedrinha por aqui? Um lugar tão cheio de coisa e não acha pedra no chão. Não acha nada ali no chão. Ali é pedra, não.
Quero ler o quê? Gravetos. Cadê pedra? Pedra. Nossa. Acho que eu vou deixar pra lá. Eu acho que lá embaixo tem. É, pedrinhas. Não tô achando pedrinhas por aqui. Acho que por hora aqui deve ter. Eu acho que lá. Será que tem? Ah, deixa pra lá. Muito chato de achar essas pedrinhas por aqui. Olha que a gente tá no deserto. Tem um cacto bem ali. Ah, vou pegar esse cacto. Cadê ele? Vem cá, vem. Bom, estourou de novo. Pronto. Olha, é chata. Ela só voa na hora que eu quero atacar ela. Bom, deixa eu tomar um pote. Necessito, tem que sair daqui. Vim pra cá. Pronto. Ah. Não pegou. Bora, galerinha. Bora lá. Continuando na pegada. Agora ela foi pra cá, então a gente vem pra cá.
Deixa eu comer aqui um. Uma raçãozinha. Pronto. Ok. Partiu! Lunestra. Pronto, Lunastrita. Supernova dela. E ela pensei que ela fosse dar supernova. Caiu de novo, galerinha. Caiu, a gente manda brasa agora. Ah, ela deu rabada. Pronto. Bom, deixa eu tomar um pote. Ela encheu de fogo. Tentar chamar lá pra cá. Pronto, bichinha. Isso. Vem pra cá mesmo. Vai, bicho, estoura logo. Quer estourar, estoura. Lança logo essa supernova. Bom, tomar aquele potinho aqui. Olha que beleza, galerinha. Muito bom, viu? Por isso que é bom deixar aqui o antivento no máximo. Pra gente ficar livre pra tomar nosso pote. Isso é bom demais. Sem antivento é complicado. É complicado. Complicado. Oxe, defendeu não, né?
Ah, não deu tempo. Pronto. Mudou de área. Vambora. Acampamento 15. Olha, já veio aqui, é. Caiu! Mais uma quedinha da Luna, hein, galera? Ó. Quebrou! Ah, não pegou! Bom, vai dormir. Deixa ele dormir. Vamos dar aquela afiada aqui na lança. Tá aí, galera. Buildzinha bem bacana, viu? Pra tá encanando a Dona Luna aí. Uma boa resistência, um bom ataque. Tá show! Vamos agora botar uns barrizinhos aqui na Dona Luna, aqui na cabeça dela. Lógico. Daria pra eu pegar ela, será? É verdade. Deixa eu ver se eu acho pedra. Será que consigo achar umas pedras finalmente? Que até agora eu não achei lugar nenhum pedra aqui. Falta de pedra no lugar cheio de pedra, galera. Olha que bosta, hein? Ah, acho que tem por aqui. Isso tem sim. Cadê? Aqui, ó. Opa! Yeah. Finalmente pedras. Ah, a gente tá no meio do deserto, não tem pedras. Eu vou tentar atacá-la bem aqui, ó. Bora, galera. Vou tentar atacar ela bem ali, hein? Vamos lá, vamos lá. Ah, não foi. Ah, não foi. Mas não foi. Vira pro bicho. Bom, tá bom, né? Mata ela pra cá. Não, eu errei. Eu errei. Pô, ela não vai pra cá, bicho. Ó, chata. Querendo que ela venha aqui perto do barril, mas ela não vem. E aí, bicha? Vai ou não vai vir pra cá? Aproveitar. Isso, ó. Pronto. Agora deixa eu sair daqui e vim pra cá. Bora.
Boa! Sem problemas, tô bem resistente, bichinha. Pode mandar brasa aí com a sua supernova. Eu aguento. Oxi! Pronto, galerinha, pra finalizar. Boa batalha contra o Lunastra. Um bom set. Bom set, uma boa build. Tá aí. Se vocês quiserem encarar o Lunastra de lança-arma, vai ajudar bastante. Opa! É uma gema grande de dragão ancião. Ai, que beleza. Ah, ainda vem uma gema grande. Obrigado. Bom, fazer aquela garimpada aqui, né? Essencial também. Bem bacana garimpar aqui. Pronto. Falta aqui, ó. É isso aí, galerinha. Mais uma build aí de Monster Hunter, Lunastra abatida. E até a próxima. Valeu e fui!